As imagens foram feitas com uma câmera escondida em um posto de Goiânia que não vai ser identificado. Nosso produtor estaciona o carro e faz o pedido para o frentista. 10 reais de álcool, por favor. Repare que na bomba o preço do álcool é de R$ 2,99 o litro. Nosso produtor volta e dessa vez pede para abastecer com gasolina. Eu preciso do combustível, por favor. Gasolina, por favor. Veja novamente que na bomba, o litro da gasolina custa R$ 4,09. Os cupons fiscais emitidos confirmam os valores pagos pelo produtor da Record TV Goiás. O problema é que no painel externo do posto, os preços anunciados são outros completamente diferentes. R$ 4,44 no litro da gasolina e R$ 3,24 no álcool. Por incrível que pareça, os preços nas bombas chegam a ser 35 centavos mais baratos que o anunciado. Nosso produtor questiona isso com o frentista. O preço do etanol aqui do senhor na bomba está R$ 2,99 e na placa ali da frente está R$ 3,24. Por que essa diferença? Aquela placa lá, a gente falou, ela é só de fantasia. Não, a placa obrigatória é essa aqui, o preço certo. Repare que os preços corretos estão numa tabela bem menor, escondida no posto. E por que que tá essa diferença então na placa? É porque assim, os preços que a maioria estão colocando é aquilo lá. A gente coloca, mas tem o preço promocional. Mas tem alguma diferença em relação à forma de pagamento? Preço de R$ 2,99? A explicação não convence o nosso produtor, que insiste. Qual que é a intenção do senhor anunciar ali, para quem está passando e vendo, um preço maior do que o que o senhor está cobrando? Mas isso aí eu não posso te falar, não. Você sabe que é força maior? Não. Força maior de quem? É de você. É do sindicato? É, aí você interpreta. Um consumidor que estava no posto também fica intrigado com a diferença de preços. E você, será que é o sindicato que manda fazer isso? Foi lá ou é a hora do próprio dono do posto? Tem que investigar. Enquanto a população tem a mesma dúvida, os fiscais do PROCON seguem nas ruas, coletando dados de todos os postos de Goiânia. Além do processo administrativo aberto pelo PROCON, a Delegacia do Consumidor também instaurou um inquérito criminal para investigar a conduta dos donos de postos e saber se realmente existe cartelização dos preços. A investigação segue sob sigilo. A presidente da Comissão dos Direitos do Consumidor da OAB Goiás cobra uma resposta dos órgãos responsáveis. O combustível em Goiás pode chegar a qualquer momento a R$ 5,00. E aí, nós vamos ficar parados? Nós vamos ficar calados? Então, é necessário estarmos juntos dos órgãos de defesa do consumidor. É necessário estarmos atrás de informação, atrás que esses órgãos, Delegacia do Consumidor, PROCON, esteja mesmo investigando. Nós precisamos jogar luz sobre esse assunto.